Olá, tudo bem? Olá, galera. Sou o Natiel, tá? E hoje eu tô passando por aqui para... Para fazer um braço, não. Como é que eu vou fazer o vídeo? Chato pra caramba. Olá, gente, tudo bem? Hoje eu tô passando por aqui para dizer que todo brasileiro é curioso, entendeu? Não todos, né? Mas eu ouvi uma propaganda aí, nas redes sociais de uma caixa misteriosa. E pela minha curiosidade, né? Eu fui lá e comprei a caixa. No vídeo eles mostram uma caixa grande, né? Uma caixa mais ou menos aqui assim. Grande. No vídeo eles falam que vem iPhone, vem tablet, vem telefone, não sei o quê. E eu fiquei curioso com aquilo, né? E fui lá e comprei a caixa. Paguei R$89 na caixa. Mandaram uma notificação me avisando que a caixa tinha chegado no correio. Fui buscar a caixa. Paguei R$89 mais R$10,99 com mais 10 para 20. Saiu para mim por R$109. Moral da história, fui buscar a caixa no correio, pensando que era uma caixa grande. Olha o tamanho da caixa, gente. Ó, tá aqui dentro, como vocês estão vendo. Eu vou abrir agora, tá? Aqui, ó. Vou abrir agora pra vocês verem. Entendeu? Vamos ver o que é que tem dentro dessa caixa misteriosa que eles falam, né? Porque no meu ponto de vista, eles estão enganando as pessoas, né? Isso aqui com certeza é um produto que vem da China, tá? A caixa misteriosa é produto da China. Infelizmente eu acho que o caí foi de um golpe. É uma forma de sobrevivência de alguns caras aí da internet, né? Depois eu vou colocar aqui, onde foi que eu comprei. Vou abrir aqui a caixa. Vocês veem aqui, ó. Um envelopezinho, né? E tem uma caixa. A caixa tá aqui, ó. A caixa mede mais ou menos isso aqui, ó. Bem pequenininha. É a caixa misteriosa. Então você cuidado com essas propagandas enganosas da internet. Eu caí. Você também pode cair. Ó, 5 centímetros. Isso aqui é 5 centímetros. O tamanho da caixa. Agora eu vou abrir a caixa para vocês verem. Eu também quero ver, né? Espero que não tenha uma aranha aqui dentro, né? Que Deus me livre, né? Deixa eu ver isso aqui. Aqui, ó. Gente, é um fone. Né? Eu não sei quanto está esse fone marcado por aí fora, mas é esse fone aqui. Eu acho que esse fone aqui não vale R$89. Entendeu? Eu vou tentar entrar em contato, né, com a pessoa que me vendeu esse produto e vou ver se ele me devolve o dinheiro. É um fone via Bluetooth de um lado só, ó, um carregador, né? Mas R$89 tá caro, entendeu? Tem uns de R$30, R$25 que é melhor do que esse. Tá aqui o produto. Então eu falo pra você, não compre essas caixas misteriosas, tá? Isso deve ser uma caixinha de porta-anéis, né? Eles colocam dentro do fone e mandam. E você que gosta de ler um bom livro, tá? Eu recomendo aqui para você, ó, tá? O Fundo do Poço tem molas, tá?
compra esse livro. Esse livro está fazendo o maior sucesso. Tá? Procura na livraria da sua cidade. Você vai encontrar esse livro. O Fundo do Poço tem molas. É uma mega história verdadeira. Tá bom? Aquele abraço a todos. Infelizmente, eu caí em um golpe. E não deixe de seguir aqui meu canal. Eu sempre agora vou levar alguns vídeos curtos, igualmente esse, para meu canal. Só para me dar um pouco de moral, né? Imagina que eu sou tenhado no meu canal. Aquele abraço a todos. Tudo de ótimo. E vou deixar o link aqui de onde eu comprei esse produto, tá bom? Não caia nesse link. É uma furada. Aquele abraço.